cara? Tudo na paz? Tudo tranquilo? Por aqui, na paz. Saudades de vocês, hein? Estavam com saudades de mim também? Quem tava com saudades, dá aquele abração aqui, dá. Ei, abraço bom! Maravilha, hein? Já sabem, né? Aqueles que não estavam com muita saudade, não tá nem aí, tá tranquilo, tá de boa. Aquele meu aperto de mão, sim, aqui ó. Sintam-se apertadas suas mãos. É. Galera, aqueles que nem queriam ver vídeo, mas estão vendo, mas estão sempre dando uma chance, ah, vou arriscar-se mais um vídeo dele. Vamos ver. Galera, agradeço vocês, agradeço todo mundo. Os que gostam, os que não gostam, os que gostam mais ou menos. Todos, agradeço. Já que a gente está chegando no fim de mais um ano, então vamos agradecer, né? Galera, assunto de hoje é daqueles, hein? Tem muita diferença entre cidade do interior e cidade da capital? Será que tem? Ô Patrick, será que tem, cara? Tô aqui pensando. Será que tem? Você vai dizer pra gente aqui, não vai? Vou sim, galera. Vocês vão perceber que tem muitas diferenças. Já começa no dia a dia, sabe? Quem é do interior sabe que quando volta pra cidade, você vai num parque, vai fazer uma caminhada. As pessoas estão. Bom dia. Bom dia. Bom dia, bom dia. Ó, boa tarde aí, vizinho. Tudo bem? Tudo bem, ó, quanto tempo. Boa tarde, vizinho. Nossa, quanto tempo, hein? Que maravilha, hein? Boa noite, vizinho. E aí, tudo bem? Nossa, como vai sua família? Feliz da vida? E aí? Boa noite. E aí, vizinho, beleza? Chega na capital, galera. Cidade grande, como é? Boa tarde. Isso quando tem um cumprimento. Normalmente é assim. As pessoas estão se passando assim, estão se encontrando e. Está passando aqui, sabe? Lado esquerdo. E o vizinho, que já está percebendo que vai passar um vizinho aqui, já faz de conta de olhar para o outro lado, galera. É. E por que será que acontece isso? Porque na capital é um ambiente mais competitivo. Você tem que dormir com o olho aberto e um olho fechado. Por quê? Senão alguém passa a perna em você. E quando não tem essa situação? Se alguém vai passar a perna ou não? E aí? Se não tem essa situação, mesmo assim a pessoa fica preocupada. Fica lá. Pô, será que alguém vai passar a perna em mim? Essa cidade, ninguém olha para ninguém, ninguém cumprimenta ninguém. Que estranho, viu? É uma cidade do caos mesmo, hein? Ô, louco. Galera, esse é o ambiente da cidade grande. E tem a cidade pequena. Chega no shopping, tá aquele mundaréu de gente para todo lado. Ê, mundaréu de gente. Por quê? A cidade o que oferece? Oferece normalmente um parque e um shopping. As únicas coisas para fazer. E às vezes, interior de São Paulo, é quente, mas quente, muito quente, bastante quente. E quando chega no shopping, o que que a pessoa vai fazer? Vai aproveitar. Vai aproveitar o quê? Vai aproveitar o ar-condicionado, galera. O ar-condicionado do shopping. Então passa o dia todo lá. É maravilha. E quando vai pro parque, também, não gosta de shopping, do ar condicionado, daquele mundaréu de gente, vai pro parque praticar alguma coisa. E chega cedo e sai bem tarde. Porque sabe que a única coisa que tem que fazer é isso aí, é parque. É ficar de boa lá, fazendo uma caminhada e perdendo aquilo que consumiu no fim de ano, aquele mundaréu de comida. Galera, se você curtiu esse vídeo,
deixe seu like aqui, ó, deixe sua curtida. E assina o canal também, galera. Se você não é ainda assinante, não custa nada, galera. Só assinar aqui. E me siga nas redes sociais. Nas redes sociais. Tem no sobre do canal o link para Instagram, Twitter e Face. Só me seguir lá, galera. Beleza? Obrigadão aí. Até mais.